Bom dia. Essa é a fogueira de São João aqui, ó. Pontal do Araguaia, Mato Grosso. Ela vai ser incendiada agora dia 24 de junho, né? Aqui no Pontal do Araguaia. Vai ter 46 metros, gente. 46 metros de fogueira aí. Eu quero ver se eu consigo colocar um vídeo pra vocês e dela incendiando, né? Vai ser no dia 24 de junho agora. Daqui 2 dias. Então o pessoal tava aqui montando ela, já montou. Aí tem mais ou menos 46 metros. Pra bater o recorde do país, mas não der conta, tá? Não der conta e aí ficou nessa aí, 46 metros. Me parece que ela bate o recorde do centro-oeste aí. A fogueira de São João de Pontal do Araguaia. Tá? Tá? Então tá aí pra vocês. E a fogueira de São João vai ser incendiada dia 24 de junho, daqui 2 dias. Tchau, obrigado.